Oi, gente, tudo bom? O vídeo de hoje é sobre os looks que eu vou usar no verão. Então, a maioria desses looks já estão aqui no vídeo de comprinhas, provador. Algumas peças eu comprei recentemente, outras não. Mas vamos lá. O primeiro look é esse short estilo alfaiataria que eu comprei na Target. Esse blazer tava na promoção na TJ Maxx. E tem três botões aqui na frente, seis, né? Três em cada lado. Não fecha nem nada. Ele é longo, cobre o bumbum. E eu coloquei por dentro essa camisa branca da Guess. Pode ser uma pretinha, uma listrada, uma floral. Ele tem bolso aqui nas laterais. E esse é o primeiro look. Coloquei uma sandalinha, falta uma bolsinha. E aí, o que que vocês acharam desse look black white?